me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Você está bem, mais serena. Obrigada. Você também parece bem. Como está seu trabalho? Nesses dois últimos anos estive escrevendo alguns artigos. E já entreguei para o editor um livro que eu escrevi sobre a corrupção na América Latina. Um livro bem grosso, imagino. Sim. Ai, me assusta o que está acontecendo na área da saúde. E você? Se formou? Sim. Trabalho na emergência do hospital. Mas não me chamou aqui só pra perguntar o que tenho feito nesses dois anos. Não. Não, Alberto, te chamei pra falar da sua mãe. Minha mãe. Ela saiu ilesa daquela acusação sobre o assassinato do Paco. A polícia não encontrou provas pra incriminá-la. Ela com suas armações e habilidades? Não. Estou triste. Porque sei que minha mãe é responsável. Culpada seria a melhor palavra. Alberto, você não tem por que se sentir responsável nem culpado pelos atos da sua mãe. Pelo contrário, é ela quem devia ter vergonha de você. Você é um grande homem e um grande filho. Por isso te custa tanto aceitar a verdade, mas acho que não dá mais pra evitar, Alberto. Você não pode se transformar num cúmplice. Bom, eu me mantive de fora dessa situação. E não contei a verdade antes pro Ricardo, porque isso foi exatamente o que você pediu que eu fizesse. E por isso eu vou te agradecer sempre, senhor Trejo. Obrigada. Também a ajuda que manda todo mês para cobrir alguns gastos do meu filho. Ai, não. Por favor, não diga isso. Isso eu faço com prazer, porque o Alexandre é meu neto. Meu neto. Mas acho que já chegou a hora de você contar pro Ricardo que tem um filho dele. Eu preciso de mais tempo. Já se passaram 2 anos, Maria Bonita. Até quando vai ficar escondendo isso? Seu filho tem direitos. Não pode esconder de um pai que tem um filho só porque você não está preparada para enfrentar esse homem? Eu sei. Eu sei que o senhor tem razão. Mas sabia que eu fiquei tão nervosa quando encontrei ele no parque que eu até inventei um marido? Não. Já se passaram 2 anos desde que o Ricardo e eu terminamos e... O Ricardo ainda mexe comigo. Não, por isso. Eu prefiro o senhor Lúcio. Eu prefiro que as coisas continuem como estão. Eu nunca vou ter como agradecer tudo que você fez por mim. Filha...
Talvez essa tenha sido uma dívida que tinha que pagar. Para mim, é uma alegria muito grande saber que, com meus esforços, te tirei da cadeia e dessa vida cheia de conflitos que levava. E o José Pablo e eu temos uma surpresa para você em casa. Vovó, não fique chateada com o que eu vou dizer. Mas muito obrigado por me devolver a mamãe. Mas como vou ficar chateada com isso, amor? Vocês são os pilares que me mantêm de pé. Fico muito feliz de te ver livre, Malena. Ah, filha, não pude comentar antes, mas... O seu tio conseguiu prisão domiciliar. Te peço, por favor, que confie em mim, filha. O Cláudio precisa de nós. E apesar de seus erros, só conta com a gente. Eu já sabia que tinha tirado ele da cadeia. Ah, que bom te ver de novo, minha menina querida. Bem-vinda. Meu Deus, isso é um milagre. Você não sabe a vontade que eu estava de te dar um abraço. Depois daquele rolo com a Maria Bonita e a Maria Balbina, cassaram minha licença de advogado. Por isso que eu estou assim, todo informal, como um estudante de novo. O que está estudando? Estou terminando o mestrado em administração. E sou o chofer oficial do meu pai. Até conseguir algo como administrador. Isso que acontece com quem abusa da mentira e da falsidade. As coisas sempre dão errado e terminam assim como você. Sim. O que estou vivendo hoje são as consequências do que eu fiz ontem. Por isso estou decidido a mudar. E suponho que agora esteja feliz, depois da merecida condenação que você me impôs. Quem te condenou foi o juiz. E sim, concordo que foi mais do que merecido. E fiquei feliz que a pena não foi pior, porque poderia estar preso como polígamo. Nós dois não estamos bem com essa relação. Você o tempo todo está de mau humor. Está se queixando. Tudo te irrita. E se você estava sentindo isso, por que não me perguntou o que estava acontecendo? Pensei que as coisas se acomodariam. Sozinhas? Elvis, você não me ama. Eu simplesmente sou uma babá pro seu filho. Por que sempre diz isso? Porque não passamos momentos juntos como um casal. Já não... Não rola nada entre a gente. Os únicos momentos em que nós estamos juntos... É quando você chega e eu estou cuidando do Gael. E eu concordo com tudo isso, porque fui eu que aceitei, eu que permiti, porque eu não sabia que isso ia terminar assim. Mas Elvis, eu não sou mãe do Gael. Também não quero ser uma mãe substituta. A verdade é que... Não quero ficar com você. Desculpe por interromper. Eu soube que a Malena já está em liberdade. E fico feliz por você. Muito obrigada, mas... Eu não entendi o que a polícia está fazendo aqui. Ai, desculpa, mas... O delegado veio por causa da morte do pai. Norma, vá para a cozinha e prepare o que você prometeu para Malena. E leva o menino para tomar um sorvete. O que ele gosta. Sim, senhora. Com licença. Vem. Paco? Paco era o guarda-costas do meu pai. O que houve com Paco? Ele foi morto. E achamos que foi nesta casa. Mas não vamos nos atrever a acusar a senhora Gertrudes sem provas. Mas que falta de respeito. Eu fui com boa vontade prestar depoimento, delegado. Mas se você vem na minha casa com a intenção de me difamar, saiba que vou me defender. Fora daqui! Mãe?
O delegado praticamente te acusou de matar o Paco. O que que você e o Cláudio têm a ver com essa morte? E hoje? Nesse momento, o que quer fazer? Hoje me sinto pior do que nunca, Lorena. Porque minha mãe não para de me surpreender. Agora libertou o Cláudio da prisão. Com um truque legal. Conseguiu prisão domiciliar. E ele tá morando com a gente. O quê? Meu Deus, mas como você consegue? Deve ser horrível pra você todos os dias ver homem que mandou matar o seu pai. E isso não é o pior de tudo. O Ricardo me machucou demais. E eu não acho que posso suportar outro erro. Outro erro? Em que sentido? Tenho medo de me iludir que o Ricardo vai ser um bom pai e acabe sendo mais um na enorme lista de pais irresponsáveis e mentirosos. Já te disse, minha querida. Você goste ou não, o Ricardo é o pai desse menino. Bem ou mal, é o pai. E depois você não pode impedir que eles se conheçam. É um direito que eles têm, apesar de suas desilusões e de suas expectativas. Não pode infringir os direitos do seu filho porque você foi enganada por um homem. Isso é egoísta. Agora você é mãe. E tem que pensar no seu filho antes de você. Embora o senhor ache que não, é exatamente isso que estou fazendo. Não gosto da sua casa. Não acho que seus filhos e sua esposa têm bons valores. O senhor acha um bom exemplo como educa o menino que vocês tiraram daquela garota humilde. O senhor acha que eu vou permitir que façam isso com meu filho? Não, senhor Trejo. Lamento. Mas sua casa não é um bom exemplo. Eu quero me manter afastada da sua família. E o meu filho também. Desculpem, não quis interromper. Só vim ver meu filho. Cheguei no mau momento? Não. Sim. Estamos tendo uma conversa particular. Pode subir pro quarto do Gael, ele tá lá em cima. Nós dois precisamos de um tempo. Nós já dissemos o que tínhamos pra dizer. Maria Ângeles, não estamos casados, então não vamos fazer disso um drama. Vocês estão terminando? Sim. Estamos terminando. E essa decisão tem muito a ver com você. O que pode ser pior do que ter esse assassino na sua casa todos os dias, como se nada tivesse acontecido? Não sabe que tenho pensado em você nesses dois últimos anos. E no que você disse na última vez que nos vimos. Eu nunca deixei de pensar em você. E também não desisti de te provar que não fui eu quem tirou a vida do seu pai. Eu sei que você é inocente. E por isso quero te pedir perdão. Por todas as vezes que disse o contrário. Mas eu estava ferido e cego. Mas no fundo do coração, sabia que você era inocente. Que não era capaz de disparar uma arma. Alberto, eu... Não diga nada. Tudo indica que minha mãe é a culpada. Está aceitando que sua mãe é assassina do seu pai? Sim, já aceitei. Mas só que eu não consegui as provas que eu preciso ainda. Como você disse há pouco, eu demorei pra aceitar. Porque se trata da minha mãe, a mulher que me deu a vida. Mas tive que abrir os olhos pra verdade. Não quero que interprete mal o que eu vou dizer.
Mas não sabe como eu tô feliz de te ouvir falar isso. Não que eu esteja contente por sua mãe ter matado seu pai, mas... Eu sei o que quer dizer. Eu, no fundo, também sinto um alívio quando me vejo no espelho. Por aceitar a verdade como ela é. O que causou essa mudança em você? O tempo. Muita reflexão. Mas a morte do Paco foi determinante para aceitar a verdade dentro de mim. Eu penso como você. Para mim, sua mãe silenciou ou mandou silenciar o Paco. Eu sei que minha mãe foi capaz de matar ela mesma. Mas também sei que minha mãe fez todo o possível para tirar a Malena da cadeia. E isso é contraditório. Sinto que vivo com duas mulheres. Uma nobre e boa mãe. E outra sem escrúpulos, uma assassina capaz de tudo. E isso está me deixando louco. Podia ter simplesmente se divorciado do meu pai, se o odiava tanto. Nesses 2 anos, essas são as perguntas sem resposta que estão me deixando louco. Mas você sabe as respostas, Alberto. Sempre soube. E esse alívio que senti hoje é porque, enfim, pode aceitá-las, por mais difícil que seja. A Gertrudes é uma assassina. O Paco veio me pedir ajuda. Ele veio me pedir dinheiro, porque queria sair do país com a esposa e o filho. Estava em dificuldades, Malena. E eu me senti na obrigação, filha. Porque ele não só foi o guarda-costas do seu pai, mas um amigo. Então, como foi que ele apareceu com um tiro no peito? Presumo que quiseram roubar o dinheiro que eu dei e por isso mataram. Então é normal que a polícia queira saber mais sobre esse encontro que teve com o Paco? O Paco era policial aposentado. Com certeza estava metido em algum rolo e por isso seguiram e mataram ele para pegar o dinheiro. Isso é muito comum. Espero que encontrem um assassino. Porque todo mundo que comete um crime deveria pagar. Chega de falar de coisas tristes. Vamos comemorar que está em liberdade e vamos deixar o passado para trás. Por favor, eu quero que a minha esposa se sinta bem como nunca. E o Alberto? Onde é que está o meu irmão? Por que que ele não está aqui para me receber? Por acaso ele saiu de casa? Não, mas é claro que não, filha. Você sabe que seu irmão jamais me deixaria. Acontece é que a Patrícia é uma mulher muito possessiva. Deve estar com ele. Talvez tentando convencê-lo a se casarem, finalmente, e terem seus próprios filhos. Você sabe como é importante ter filhos. Espero que tenha uma vida melhor. Se é que pode. Adeus. Isso é incrível. Essa mulher morria por mim. E agora simplesmente não sou nada para ela. Como mudam as coisas? Ricardo, como vai? Oi, Jaque, como vai? Como vai a vida? Fazia tempo que não te via por aqui. Sempre venho deixar o meu pai e fico lá embaixo. Atualmente estou estudando administração, estou concluindo o mestrado. Estou muito bem. Que bom, fico feliz. Bom, nos vemos. Não suma. Tudo o que eu tinha, eu perdi por namorar e enganar 4 mulheres. O Ricardo tem mudado muito. E é um outro homem. Amadureceu. Já não é nem de longe aquele sem vergonha que você conheceu. Não sei. Não sei, senhor. Não, não, não. Me desculpe. Não, não, não. Eu não estou dizendo para você voltar com ele porque isso seria intromissão. Não. Não. Mas sim, vou te pedir que dê a ele a oportunidade de ser o pai. E de continuar crescendo, como ele tem crescido até agora, sabe? Mas eu já disse, o problema não é só o Ricardo. Eu não vou aguentar que a senhora Paulina controle a minha vida e a do meu filho, como ela faz com a Virgínia e o Gael. Entendo, sim. Mas a história da Virgínia e do Elvis é bem diferente.
A Virginia era uma menor de idade quando ficou grávida. E, na verdade, aquela garota causou muitos problemas. E talvez isso tenha provocado esse comportamento na Ana Paulina, se bem que eu não estou justificando, mas entendo. É igual. Porque eu conheço a senhora Paulina. E ela vai dizer que o que eu quero é a fortuna dos Trejo. Não. Não se preocupe com a Paulina. Eu intervenho como faço com a Virgínia. O que eu te peço agora é que, por favor, reconsidere. Que pense no bem-estar do seu filho. E no seu também. Está bem, senhor Trejo. Eu prometo que eu vou pensar. Bom. Não sei por que estou levando a culpa. Que eu saiba, eu não fiz nada contra vocês. Exatamente pelo que você não fez, Virgínia. Por não insistir. Por não lutar para recuperar o seu filho. Tive que ocupar o seu lugar e criá-lo. Enquanto vocês cuidavam das suas vidas. Sabe que não podia fazer nada. É muito fácil agora para os dois. Porque ninguém teve que deixar os estudos, nem sacrificar suas vocações. Minha relação com Elvis terminou porque nenhum de vocês quis aceitar que eram pais de um filho não planejado. E o que fizeram, apesar de vocês dizerem o contrário, foi arrumar pessoas que cuidassem do Gael, e a responsabilidade era de vocês. A senhora Paulina, a enfermeira, a Maria de Ângeles, a mãe substituta. Mas eu já cansei. Eu nunca deixei de pedir para os pais do Elvis que me devolvessem a custódia do Gael. E entrou com processo para isso? Para você fica tudo na palavra. Nossa relação nunca foi aquilo que devia ser, porque eu tinha que cuidar do seu filho enquanto você estudava e crescia como pessoa. E me desculpe, mas pra mim vocês dois continuam sendo os mesmos imaturos, que tomam decisões sem se importar com quem vão prejudicar na frente. Você também é culpada porque aceitou o papel de mãe do meu filho. Eu sempre quis estar junto dele, mas só me deixam vê-lo por uns minutos. Isso é ridículo, Maria Ângeles. Queria terminar? Tá certo, terminamos. Mas para de procurar culpados pra isso. Os únicos responsáveis pelo fracasso da nossa relação somos eu e você. A Virgínia não tem nada a ver com isso. Eu ainda não entendi o que o Cláudio tá fazendo nessa casa. Eu... Seu tio estava muito mal, emocionalmente. E precisavam transferi-lo para um lugar onde pudesse se recuperar. Eu sei que o Cláudio cometeu um grande erro. Mas se o Marco Aurélio estivesse vivo, teria feito exatamente o mesmo que eu. Na cadeia, me provocavam, me torturavam e até me deram uma punhalada. Quase morri. E depois disso, não pude mais dormir. Eu tinha crises contínuas e minha saúde mental entrou em colapso. Mas ele não está em liberdade, Malena. É prisão domiciliar. É por essa razão que lá fora tem um policial. E só pode sair daqui para as avaliações psiquiátricas que fará daqui para frente. Mas você não pensou na saúde mental do Alberto? Ao contar que é filho biológico do Cláudio e fazê-lo viver com o assassino do pai que tanto amou. Não é vida morar naquela casa ao lado de um assassino e ver a Gertrudes como uma esposa desinteressada. Sinto que desonro a memória do meu pai. Você pode achar estranho, mas não me surpreende sua mãe ter tirado o Cláudio da cadeia. Eu sabia que ia tramar alguma coisa pra estar de novo junto com ele. E não me diga que você não suspeitava. Sim, eu suspeitei. Mas nunca pensei que fosse alegar demência pra conseguir prisão domiciliar e trazê-lo pra morar com a gente.
Então por que está naquela casa, Alberto? Por que quer resistir tanto? Você não pode continuar ao lado das pessoas que executaram a morte do seu pai. Eu tenho que resistir. Porque aqueles dois têm que pagar pela morte do meu pai. Pretendo deixá-los em paz. E sabe o pior? Não bastasse eles matarem meu pai. Agora eu descobri que o Cláudio é meu pai. Você sabia? Sim. Faz tempo. E por que não me disse nada, Lorena? Alberto, pela mesma razão que não te contei tantas outras coisas. Te poupar da decepção? Aliás, não poderia ser eu a destruir a imagem que você construiu do seu tio. Mas ainda assim, devia ter me contado. Do jeito que idolatrava sua mãe? Ia acreditar, Alberto? Eu passei a maior parte do nosso tempo juntos, fazendo malabares para esconder a realidade e para você ser feliz. Não importava quão grande fosse o sacrifício que eu tinha que fazer, não importava o quão doloroso fosse o segredo que eu devia esconder, minha única meta, Alberto, era que você fosse feliz. E esse foi o meu maior erro. É isso, chefe. Segundo a norma, o Paco saiu vivo daquela casa tranquila e com suas próprias pernas. E se for assim, a senhora Gertrudes tem razão. Está dizendo a verdade. Ela não o matou. E você acredita na norma? Ela pode estar sob ameaça da Gertrudes, para que eu diga o que convém a ela. O que a gente precisa fazer é conseguir a arma do crime e comparar com a bala encontrada no corpo do Paco e provar que foi ela quem disparou a arma. Mas é muito tarde para fazer a prova da parafina. Eu sei. Por isso que nos resta encontrar esta arma e não cometer nenhum erro daqui para frente. Do contrário, a Gertrudes sairá ilesa e livre de qualquer culpa de novo. Na verdade, as coisas saíram como você planejou. Mas não por sorte. Meu êxito se deve à minha inteligência. E que sei mexer meus pauzinhos. Tirei a Malena da cadeia e ganhei muitos pontos com o Alberto. Porque tudo que você faz é pelo Alberto. É só pra ficar bem com ele? Está obcecada pelo seu filho. Cláudio, o Alberto sabe no fundo que eu matei o pai dele. Eu sou o pai dele. E como vê, estou vivo. Muito cuidado, Cláudio. Muito cuidado. Eu te amo imensamente. Mas nenhuma tonelada desse amor seu se compara com o do meu filho. Então vai com calma. Eu só disse... Eu estou fazendo de tudo para ganhar a confiança do meu filho outra vez e apagar qualquer vestígio de suspeita que ele possa ter de mim. Você sabia que ele não me dá um abraço há 2 anos? E essa indiferença me dói muito, como mãe. Então estou fazendo tudo. Tudo o que é necessário para que o meu filho volte a dizer que me ama. E me abrace como antes. Não sei como te agradecer. Todo esse tempo que perdeu comigo, na verdade eu precisava que alguém me escutasse e entendesse. Precisava desabafar tudo isso que estava dentro de mim. Não fala disso com a Patrícia? Não. Só com você. É melhor. Deixa a Patrícia de fora de tanto problema. Não estrague seu namoro com esses assuntos que não vale a pena. Sim, é que o mundo da Patrícia gira em torno do Código Penal. De sentenças, apelações, julgamentos. E acho que minha vida ultimamente é mais passional e menos racional. Por isso acho que procurei você. Não entendi. É que você consegue me acalmar com suas palavras. Que são sinceras e puras e... E é o que eu preciso para me manter equilibrado e em paz. Então eu te agradeço.
que apesar de tudo, seja meu apoio. Isso nunca vai mudar. Lamento ter que te dizer tudo isso, mas é o que eu sinto. E espero que, a partir de agora, seja menos superficial e mais honesto com você mesmo e com a vida. Precisou de mim, Elvis. E eu te dei o melhor de mim. Uf, mas eu já cansei de dar sem receber. Em primeiro lugar, estava seu filho. E eu entendo. Mas com isso você trouxe o fantasma da Virgínia. Não tem nada pior do que ser a sombra de outra mulher. E você fez eu me sentir assim. Porque me apaixonei por você, Elvis. Eu achei que... que se eu resolvesse os seus problemas, você ia corresponder. Mas eu estava enganada. Então eu decidi. Decidi isso com a razão e não com o sentimento. Porque no fundo eu sabia que... que não ia corresponder. Eu tenho que ir. Não. Não vai não, Virgínia. Sou eu quem já vai. Eu não tenho mais nada o que fazer aqui. Minha relação com a Maria Ângeles não estava boa. Sinto que tirei um grande peso das costas. Lamento muito o mal que causei a ela, mas nunca fiz nada com má intenção. Tá, mas eu não quero ter nada a ver com isso. Ela só disse a verdade e acho que tem razão em tudo. Eu tenho que organizar a minha vida. Não queria ser injusto e mal agradecido com ela, mas era inevitável acontecer isso. Nem ela, nem eu estávamos felizes nessa relação. Agora só me resta começar de novo. Está tão feliz quanto a gente com a sua volta e com a sua liberdade? Você não tem por que se preocupar com nada. O José Pablo e eu já temos um itinerário de viagem e de tarefas familiares. Ah! E também temos uma surpresa. Nós compramos sua torta preferida. Está na geladeira. Agora sim vamos estar unidos para sempre. E nada, nem ninguém vai nos separar. Certo, meu amor? Verdade. A verdade é que você ganhou na loteria com esse menino, Maria Bonita. Sim. Na verdade, é a coisa mais preciosa que eu já ganhei na vida. Mas não porque seja um trejo ou seja filho do Ricardo. Mas porque é o verdadeiro amor da minha vida. Bom, eu desse amor maternal não posso falar, porque nenhum gato eu tenho. Ser mãe solteira é um trabalho em tempo integral. Na verdade, é o mais difícil que já tive que encarar. Mas cada vez que o vejo, eu sei que o esforço vale a pena. Eu queria ter ao meu lado o pai dele, porque é o ideal, mas... Mas o quê? Até onde eu sei, o Ricardo não teve nenhuma outra namorada nesse tempo. E de acordo com minhas fontes e vibrações estelares... Você não quer falar com o Ricardo porque tem medo de voltar com ele. Mas seu coração e seus olhos estão pedindo aos gritos para voltar com ele. Não fuja desse amor, Maria Bonita! Me deixem a sós com a Norma. Fora!
Você tem visto o tipo de gente que às vezes está por aqui, Norma? Esses homens que vêm com escolta armada. Eu sei que você sabe. Porque você é muito esperta e não deixa escapar nada do que acontece nessa casa. Mas o que isso tem a ver comigo, senhora? Eu não conheço esses homens. Não, eu sei. Claro que não sabe quem são. Mas sabe sim, porque estão aqui. E também sabe que são muito perigosos e maus. E se eles estão aqui, é porque estão à minha disposição. E por que está me dizendo isso, senhora? Porque eu sei que você esteve falando com o delegado Omar. Mas eu não falei nada, senhora, eu juro. Pelo seu bem, espero que você não fale, Norma. Porque com uma simples ligação que eu faça para esses caras que ficam por aqui, adeus à sua vida. Uma só ligação e termina picada em pedaços, incinerada num lixão qualquer da cidade, totalmente irreconhecível. Mas, senhora, eu não contei nada pro delegado Omar, eu juro espero, por Deus. Eu espero, Norma, eu espero. Porque só nessa casa e em silêncio poderá viver com a minha proteção. Precisamos resolver a custódia do nosso filho. Como? Eu disse que esse seria meu primeiro caso e já comecei a trabalhar nele. Em uma hora, tenho uma reunião com a juíza que concedeu a custódia aos meus pais. Não acredito. Posso ir com você? Sim. Preciso que fale com ela e que explique que antes você renunciou à custódia do Gael e decidiu entregá-lo aos meus pais, mas que agora você está arrependida dessa decisão. Entendido? Sim, mas isso é o que eu sempre sonhei, Elvis. Vamos de uma vez. No caminho você me explica o que mais devo dizer. Virginia, vim te perguntar se fizeram progresso no caso do Paco e depoimento da minha mãe. Não, até o momento. Mas que bom que você veio. Porque queremos saber se na sua casa tem algum tipo de arma de fogo. Sim, tem um revólver. O que meu pai utilizou para se defender no primeiro atentado. Não se lembra? Sim. O mesmo que usou para ferir o Guilherme Paz na perna. Sua mãe tem algum acesso a ela? Tem algum outro tipo de arma de fogo pessoal? Arma pessoal? Não. Duvido que tenha. Poderia trazer a arma do seu pai para fazermos uns testes? Você quer testar se a bala que matou o Paco saiu daquela arma? Exatamente. Assim vou poder provar que sua mãe o assassinou, para que ele não contasse nada do que sabia sobre ela. Se todo esse tempo estiver afastada do Ricardo, o que te faz pensar que agora eu quero voltar com ele? Justamente o que eu quero é me manter bem longe do Ricardo. Nem que isso implique em meu filho viver sem conhecer o pai dele. Uma coisa é você e a sua relação que teve com o Ricardo, e outra bem diferente é a relação que ele vai ter com o seu filho. Aí não há nada a se fazer, simplesmente vai ter que aceitar. Aliás, se está tão segura que não quer nada com o Ricardo, por que não liga pra ele e diz que o Alexandre é filho dele? Minhas fontes e meus mortos te trouxeram como os pensamentos. Já está aqui, Ricardo. Eu já vou, Balbina, porque meu marido já vai chegar e não fiz nem almoço. O que disse, menina? Meus mortos não mentem. De que marido você está falando? Do Alexandre, meu marido, o pai do meu filho. Balbina, está perdendo a memória. Eu vou chamar um táxi. O Ricardo pode te levar. Só que você antes vai ter que me dizer por que os meus mortos te trouxeram aqui justo nesse momento. Seus mortos me deixam nervoso, Balbina.
Eu vim porque queria notícias, saber como estava. Hoje encontrei a Maria Lourdes e lembrei de todo o mal que eu fiz. Por isso eu quis vir pedir desculpas para cada uma outra vez. Ai, que lindo. Se preocupa com o meu bem-estar. Mas por que também não se preocupa com o bem-estar da Maria Bonita? Não somente me preocupo com o seu bem-estar, mas também quero que seja imensamente feliz no seu casamento. Ah, é? E por que isso? É que a amo tanto que o que eu mais quero é vê-la feliz. Mesmo que sua felicidade seja ficar longe de mim. Eu não consigo descartar a possibilidade de que a minha mãe foi justamente quem mandou matar ele. É isso? Ou tem a ver com a Isabel? Com Isabel? Não. Esperava que ela estivesse lá quando você saísse da cadeia? Foi isso? Você está preocupada? Porque agora viu que a amizade de vocês acabou? Não, Afonso. O que me preocupa não tem nada a ver com Isabel. Eu tô assim por causa da Gertrudes. Primeiro, me liberta da cadeia e se porta como uma verdadeira mãe amorosa. Depois, libera o Cláudio e agora tá sendo acusada de ter assassinado o Paco. Isso tudo é muito, muito confuso, muito estranho. E eu não consigo parar de pensar que ela confessou que sim, matou meu pai. Estive com o Alberto. Num café, só nós dois. Conversamos muitas coisas. E falamos com calma, tranquilo, sem aquela raiva ou rancor que tínhamos antes. E o que ele disse? Me olhou nos olhos. Pegou minhas mãos. E disse que acreditava em mim. Que ele sabia que eu não matei o pai dele. Que sempre me achou inocente no seu coração. Ai, ai. Meu Deus do céu. Que alegria. Me senti tão feliz, Norma, tão aliviada. Foi como estar outra vez na frente do homem por quem me apaixonei. E você ainda o ama? Norma, eu agora estou com a Mari. Não foi isso que eu perguntei. Bom, mas também você não precisa me responder, porque eu sei que você ainda ama o Alberto. Inclusive, mais do que amava antes. Isso dá pra ver. Isso se nota. Por que não avisou que tinha solicitado uma audiência com a juíza, Elvis? Por que fez isso? Por que você veio com a Virgínia? Eu lamento que chegaram tarde, Elvis. Eu já conversei com Lúcia e a Paulina de maneira informal. Agora eu quero falar formalmente sobre o caso. Estou aqui porque a Virgínia e eu gostaríamos de pedir sua compreensão. Mas é claro que sim. Nós acreditamos que sua mãe é a assassina do Marco Aurélio. E o Paco sabia algo a respeito. Talvez a testemunha presente do ato, por isso ela também matou ele. Depois que alguém mata uma primeira vez, está disposto a fazer isso. Uma segunda, uma terceira e muitas outras. É um caminho sem volta. E você, Alberto? Acha que a senhora Gertrudes foi capaz de cometer ambos assassinatos? Por mais doloroso que seja, devo admitir que sim. Acredito que ela fez. O difícil vai ser descobrir como vamos provar isso. Eu estou acima do mundo. Estou me sentindo no céu, meu amor. Ai, vê como meus planos superaram a perfeição? Se você diz. Mas claro que sim, meu amor. Está aqui comigo, nessa casa. E ninguém poderá nos incomodar. Aliás, pode trabalhar com o Michel se quiser. Não precisa mais ir pro escritório. Hã? Podemos nos amar como sempre, meu amor. Somos os donos do mundo, Cláudio. E também
O Alberto está contentíssimo porque tirei a Malena da cadeia. O que mais posso querer? A vida me sorri. A Gertrudes ameaçou me matar. Disse que mandaria um desses mafiosos que ficam aqui rodeando a casa e que iam me queimar viva. Então você sabe que ela sim matou o Paco. Pra mim, você não pode negar, Norma. Sim. Foi ela quem atirou. Você sabe do que a Gertrudes é capaz. Mas como aconteceu com você, eu não posso denunciá-la. O Paco entrou vivo e saiu morto desta casa. Porque ela mesma o matou. Não me culpes, não me culpes. Porque agora não lo puedes ver. El amor mais grande de la vida foi lo que tuve que defender. Não me culpes, não me juzgues. Aunque te haya roto el corazón, não havia salida. En juego una vida, não hubo traición. Solo tenías que ver las cosas en su justa dimensión. Y es el amor que me hace ver el futuro en tus ojos. Me hace ver, me alimenta el antojo por tu querer y me sorprende en el acto de ser mujer. Y es a tocar las alegrías y también a que sabe el sinsabor, que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas. Pero el amor me hace ver. Y aunque sienta que mi corazón fue traicionado, siento que lo nuestro aún no ha comenzado.